previsão, 3 rounds de 2 minutos, onde o árbitro central será Ramon Kawahara. Yeah!
Muito bem, senhoras e senhores, vamos para o resultado oficial deste combate. Por decisão unânime, o vencedor é do corner azul. De boxe, Muay Thai e MMA. Agradece aos seus patrocinadores: Onix Camisetas, Minas Car Motors, Combat Company, MKS.